Começa o vídeo. E fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou chegando com o Pedro novamente. E agora ele criou um canal, galera. Então vai lá, se inscreve lá. É Pedro Play. A gente tá gravando o primeiro vídeo aqui. E daqui a pouco ele vai postar, né, galera? Eu vou postar o meu, daqui a pouco ele já saiu dele. Então, galera, vai lá, se inscreve. Pedro Play. E assim, galera, não deu muito certo já hoje, né? Porque o Alisson acabou morrendo. Porque o jogo bugou. Desgraça. Na verdade, não bugou, travou. Eu também perdi lá, eu tava no lugar, chegou o carinha e me matou, então beleza. Mas vamos jogar outro aqui, tentando morrer lá. Uma ranqueada leve. Não é muito leve, tá pensando em leve. Ô Pedro, vem aqui. Vem aqui mais perto, chega mais perto. Outro, tá vendo? Chega aqui pro... Esse cara tá vendo? Não. Chega aqui mais perto. Tem uma 4-1. Ah, tem um bate. Ó, dá essa bola aqui pra mim. Ah, foi um bate. Vamos ver. Tem um cara aqui. Ó, oh, tem um balde aqui. Deixa eu pegar. Estamos quase pegando o desafiante. 3, 1, 9, 9, 1, 0, 6, 2, 2, 4, 9. O jogo travou. Eita. 3, 1, 9, 9, 1, 0, 6, 2, 2, 4, 9. Tô me ligando, só que eu não tô conseguindo entender. 3, 1, 9, 9, 1, 0. Ih, caralho! 2, 2. Eu travei! 9. Não! Oh, desgraça! 1, 9, 9, 1. Eu já mato a partida. 2, 2, 4. Eu já volto. Ih, caralho! 1, 9, 9. Travou, véi. 1, 0, 6, 2, 2, 4, 9. Tô me ligando, isso aí é mentira. 3, só que 1, me travou. 9, travou 9, tudo. 1, 0, 6. Ô, o Alisson tá meio louco aqui, tá bom? Travou, véi! Travou, tá indo pra safe. Merda! A safe tá vindo. Sai daí. Tá bom, ok. Mata o cara! Ou coloca a granadinha, me ajuda! Agora me ajuda! Me ajuda! Tá me ajudando? Você me ajudou? Tô de pé? Tem kit? Eu não me lembro se tem kit. Você tem kit? Ah, não consigo pegar. Eu preciso de uma MP40. Calma, agora eu vou conseguir pegar. Então pega rápido, vai já ver. Bora! Eu preciso de uma MP40. Aí, saí do gás. Olha, queima. Coloca que você tem que se fazer dormindo ali, parece que já morreu a eternidade.
Calma aí, agora eu vou falar com a minha mãe. Ah, velho, tô travado. Para mandar uma mensagem. Minha mãe. Eu quero saber se eu peguei o exame. Não, que eu foi. Eu caí. Nossa senhora. Tô no lado, que a gente tá no gato. Eu falei pra ele não matar. Matar não atirar, sabia? Então atira de uma vez. O jogo tá travando, vou ter que ficar aqui em cima, beleza? Lá, ele tá lá no trilho. Mata! Meu jogo tá travando, tá meio ruim de jogar. Melhor não. Mas vai dando tiro. Chama ele. Explode a granada? Ah, travei. Merda, véi. Aí, eu voltei. Ah, travei. Olha lá, tem outro cara. Tem outro cara. Eu travei. Tô tirando. Ó. Oh. Travei, véi. Ele não tá na granada, eu. Eu travei! Travei. Lá tem dois. Esse é lá no drop. Tem mais atrás, mano. Travei tudo! Que raiva, mano. Matou as costas? Sim. Ah, o cais! Pô, mano. Tem gato por todo lado aqui. Pô. Tá no top 10. Ah, tô puto. E acessa lá o canal do Alisson. Quem não sabe é Alisson Top. Acessa lá, melhor que o Piozinho aqui. Matei um cara? Uma mulher? Ai! Ele tá com 12!